Chegou a vez dos jovens talentos. Sejam todos bem-vindos à quinta temporada do nosso Canta Comigo Team. E assim ela se foi, de mim se Estamos. Prepare-se para muita emoção. Você tem uma potência maravilhosa, a sua presença é contagiante. Domingo, dia 14 de julho, estreia a nova temporada do Canta Comigo, Team.